Oi, pessoal, tudo bom? Então, olha só, hoje a gente vai fazer um cartão de Natal. Deixa eu contar aqui para vocês. Eu vou usar basicamente o pincel número 6 redondo. Eu vou usar canetinha dessas pretinhas, né? Ó, dessa daqui. Lápis H que eu usei para desenhar, tá? E a aquarela. Aqui, o que é importante você ver nessas canetinhas? Se elas são à prova d'água, ó, water and fade proof. Por quê? Porque quando a gente tá meio que, quando a gente tá desenhando, brincando com aquarela e com essas canetinhas, se ela não é à prova d'água, você corre um risco de cair o água, manchou. Né? Então, a menos que você queira esse efeito, é melhor você usar uma canetinha à prova d'água. Fora essa dúvida também, quando a gente trabalha com canetinha, uma coisa bem comum que as pessoas perguntam é: ah, eu passo a canetinha antes ou eu passo a canetinha depois? Aí eu vou dizer para você, depende do que você quer como resultado e depende como a forma como você se sente mais confortável. Então, no caso aqui, como eu vou brincar com a canetinha, eu vou esperar secar a minha aquarela e aí a gente vai passar a canetinha, tá? Então, o negócio aqui é muito simples, são triângulos. Você pode fazer eles desenhar previamente com o lápis H, daí você passa de leve, né, a borracha para que não fique o grafite marcado, mas por ser um grafite H, ele já some, né? Tem a tendência para sumir na. Então, o que que eu vou fazer? Ó, eu vou pegar alguns verdes. Então, ó, vamos lá, eu vou colocar os triângulos, que óbvio, né? Vocês já perceberam que vai ser a árvore de Natal. Eu tô usando um papel 300 gramas, prensado a frio. Então você vai só preencher, ó, o triângulo. Ó, pessoal, então vamos aproveitar que a gente tá fazendo isso para lembrar de algumas coisas que eu ensinei aí pelos meus vídeos. Quem me acompanha sabe. A coisa de você pintar, quando você vai traçar alguma coisa com pincel, de você fazer contínuo, ao invés de ficar bordando, tá? Mesmo que aquilo saia um pouquinho para fora. Então agora vamos lá, fazer desse lado aqui. Tô usando os verdes que tem aqui na minha paleta, tá? Você pode escolher aí o verde que mais te agrada. Vamos lá, eu vou querer variar os tons de verde. Vamos então pro segundo triângulo, ó, tá vendo? Puxa o pincel. Não precisa sair perfeitinho. Lembra que a gente está fazendo aqui, não é uma arte de perfeição, nada disso. É uma brincadeira aqui para fazer um cartão de Natal. Pronto, mais um. Agora vou pegar, vamos ver aqui. Quero um tom realmente diferente, então vamos colocar frente ultramar, azulou o nosso verde, colocando água, pessoal, para não aparecer mancha. O que eu tô fazendo, ó, no papel seco, tanto que eu nem prendi com a fita crepe. Vou pegar aqui o sap green que eu não usei, fazendo essa aqui. Eu particularmente adoro esse verde, ele é de um brilho intenso, ó. Acho lindo. Aí a gente pode pegar ele mesmo, misturar. Deixa eu ver se eu colocar um pouquinho de ocre. Não vai ficar igual, eu vou pegar um verde oliva, daí sim a gente muda, vai ficar mais pra esse tom aqui. Pontinho. A base do nosso cartão é essa daqui. Deixa eu ver se tá seco. Não totalmente, então a gente vai ter que deixar secar. Pra gente poder trabalhar com a canetinha.
tá bom? Então agora a gente vai começar a enfeitar as nossas árvores de Natal, tá? Olha só, essa aqui que eu vou fazer, ela uma linha aqui no meio. Pessoal, eu peguei uma 03, já tô achando que é muito fina. Vou pegar a 05, deixar aqui. Olha, podia usar a branquinha também, mas aí depois a gente faz outro com a branca, tá? Vamos lá, como é que eu vou fazer essa brincadeira aqui? Percebe? Agora é tudo uma questão de inventar. Não precisa ser necessariamente do jeito como eu tô fazendo. Você pode ter aí as suas ideias. O importante é assim, na verdade, isso aqui, ele não é só um cartão. Ele é também um exercício de criatividade, né? É um exercício para você treinar a sua mão. É um exercício para você desestressar. Pensa que você pode fazer essa basezinha aqui de aquarela e levar ela em algum lugar que você sabe que você vai ficar ou na fila ou durante um tempo esperando. Você só leva a sua canetinha e a folhinha pintada e vai brincar. Tipo, você pode fazer isso até enquanto você fala no telefone, né? Olha só, uma graça. Vamos lá, vamos inventar mais e mais ideias para fazer isso aqui. Importante, pessoal, também e até o fim, tá? Porque às vezes você tá no meio do trabalho, ai, que coisa boba, que coisa feia, ah, não tá ficando legal, vai até o fim, faça seu desenho até o fim, preenche tudo, e aí depois, quando você terminar, se você achar que mesmo assim não tá legal, daí tudo bem, daí eu concordo, mas chega no ponto que você fala assim, olha, eu fiz tudo o que eu podia. Porque isso aqui, o céu é o limite para você ir enfeitando a sua arvorezinha de Natal. Mais um. As arvorezinhas e agora fazer alguma coisa aqui em vermelho para ficar um cartão com destaque. O que eu vou fazer? Vou pegar um pincel quadradinho. Vamos lá, vamos ver se dá certo. Eu vou fazer junto com vocês, hein? Pegar tinta vermelha, vermelhinho, e aqui ó, eu vou girar. Meio falado, pessoal, mas tudo bem, não importa. Vou fazer outra aqui. A ideia é que sejam bolotas. E aí a gente vai decorar elas igual a gente decorou, né, as árvores. Eu tô no mau jeito aqui. O ideal era se eu tivesse um pincel quadradinho um pouquinho menor. Mas ok, porque a gente vai desenhar em cima. Secar, super importante. E agora a gente vai decorar as nossas bolas de Natal, ó. Ficar meio, vamos dizer, não perfeita, tá? Então vamos lá, você inventa aquilo que você mais curtir. E assim
você vai brincando e vai construindo o seu cartão de Natal. Tipo, ó, feliz Natal, com a sua letra mesmo, né? Vamos lá, Merry Christmas, em inglês. Bon Natal, francês, Joyeux Noël. Que mais? Aqui falta uma língua. Vamos lá, Bom Natal, vamos pôr em português, que eu não vou pôr em alemão, né? Bom Natal. E agora eu vou colocar uma bordinha, tá? Eu vou usar esse pincel aqui chato. Quem quiser pode fazer com fita crepe, eu não vou fazer. Vamos lá, ó, vamos colocar. Você pode usar os restinhos da paleta, né? Ó, não tem problema dela ficar falhada. Isso aqui é uma pintura de aquarela, não é um design gráfico feito no Photoshop, no Illustrator, no Corel. Fica até legal essa coisa meio que artesanal. Se você não tiver um pincel chato, não tem problema. Faz com redondo. Aí tá acabando aqui minha tinta. Isso não pode acontecer, pessoal. Nossa, que bonitinho, né? Já fica uma coisa mais bem acabadinha. Daí eu vou deixar secar e fazer também um trabalhinho, né, com a canetinha. Isso é super gostoso de fazer. Quem recebe adora. Dá para fazer bastante coisa com esse tipo de trabalho. Muita ideia legal que dá para fazer e você passar o seu tempo fazendo um negócio que as pessoas vão curtir, que você vai dar amor, né? Porque é um negócio que você fez especialmente para alguém, tá bom? Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixa o seu like. Se você quer ser notificado dos próximos vídeos, então clica no sininho que a gente vai notificar. Toda terça e quinta tem vídeo novo aqui no canal, tá? Se você tiver sugestão, dúvida ou comentário, deixa aqui na página, eu vou ter o maior prazer de responder, tá bom? Super obrigada por estar comigo e até o próximo vídeo, pessoal. Obrigada!